A ousadia de criminosos que acharam que a sexta-feira seria boa para eles, acharam e acreditaram na impunidade. Mas quando o cara chega, ou presta atenção na marca que os caras usam. Presta atenção aqui, ó, que tá escrito. Tava escrito Rotan e os caras atiraram na Rotan. Débora, o pessoal tá aí? O pessoal tá aqui sim, pediu pro Lacerda abrir o take, olha. O pessoal, o Tenente Marcos aqui do meu lado, a equipe aqui atrás também. Boa noite pra vocês todos. Sexta-feira, os camaradas lá estavam achando que iam sextar de boa, numa casa, inclusive, dentro de um condomínio residencial de Aparecida de Goiânia. Uma casa que estaria longe de qualquer suspeita, vizinhos, moradores tranquilos, mas era o quartel-general do tráfico. Ali, eles armazenavam droga, bastante, 70 quilos. Como é que foi a chegada de vocês até lá e esse confronto, Tenente? Boa noite, Débora. Assim, mais uma vez, a população nos ajudou, através do Rotan Denúncia, nos informando que ali, possivelmente, estaria um ponto de tráfico. As equipes foram realizar as diligências, realizar adentramento quando foram recebidos por disparo de arma de fogo. Não houve outra alternativa, senão revide. Foi acionado o socorro médico, no entanto, os indivíduos vieram a óbito no local. Eram dois que estavam ali sozinhos, eles... Aquela droga toda, quando vocês chegaram, estava escondida. Qual a quantidade exata? Sim, lá foram dois traficantes faccionados, de altíssima periculosidade. Todos os dois, com várias passagens pela polícia, dentre homicídio, roubo, tráfico de drogas. E as drogas estavam nas embalagens plásticas, pronto para distribuição. Agora, Tenente, a gente vê pelas imagens ali, o condomínio, casas que têm famílias, eles alugaram aquele espaço, vocês têm alguma informação? Porque é estranho uma movimentação quando você vira ponto de droga, entra e sai de carro, foi denúncia, né? Sim, ali aparentemente um condomínio fechado, sem nenhuma dúvida que poderia estar um ponto de tráfico, mas graças à população que fez a denúncia, nos ajudou a acabar com mais um laboratório de drogas. Na hora do confronto tinha gente na rua, eles atiraram para atingir, no caso, a equipe de vocês, mas vocês conseguiram entrar a tempo, porque a gente fica ali pensando na cena na hora. Sim, as equipes estão preparadas para como o ladrão reagir. Se ele não investe contra a equipe, ele é algemado e conduzido. Se ele atira nos policiais, nós estamos preparados para o revide. Isso foi quando vocês entraram na casa? Isso. A partir da denúncia. A partir da denúncia. Aí então caiu, a casa caiu para mais dois criminosos, como o Tenente falou, faccionado, Silvio. E essa ocorrência, assim, parece que tem se tornado clichê, mas esses criminosos, eles estão metendo banca, eles estão realmente partindo para tudo ou nada. É um desaforo isso para as autoridades policiais. A Rotan faz questão também de frisar o Disque Denúncia, que é importante para ocorrências como essa. Qual que é o isso, telefone? É o 9532-3734. Tá certo, ó. Quer repetir? Pessoal, pegar em casa aí, anotar. Isso, é o 9532-3734. Vale a pena botar no celular, a gente nunca sabe. Numa oportunidade passada, eu já morei num lugar que eu via carro entrando e saindo. E aí era estranho, ó. Tá na tela aí o telefone. Então, assim, suspeitou da residência, que tem muita movimentação estranha, que não é de uma família. Cada hora tem uma pessoa diferente. Vale a pena. Uma vez eu denunciei, a casa caiu, isso foi em outro lugar. E é importante exatamente um condomínio. Até mudou de cidade, né, Débora? Provavelmente essa denúncia foi de extrema importância. Eu atrapalhei. Desculpa, Débora. Deixa eu te falar. Não, nada, não. Eu falei que você falou que denunciou. Eu falei, você até mudou de cidade. Minha irmã, atrás do tenente, tem um cara que tem o apelido de Ogrão. Atrás. Dá uma olhada aí, atrás. O Ogrão. Pergunta assim, Ogrão, como é que você tá? Pergunta pra ele. É apelido, pode falar. Ogrão? Quem que é o Ogrão aí, gente? É o Ogrão? É o Cabo Alisson. Isso. Ah, ele nem sorriu, eu não consegui ver o sorriso dele, não. Deixa eu ver, deixa eu ver. O apelido é Ogrão? Isso, sem novidade. Eu não tô nem conseguindo ouvir ele. É? Sim, senhora. Ai, que bonitinho. Bonitinho. Você gostou muito não, aí tá tudo certo. Você fala pra ele que eu tô com saudade dele, viu? Dele e da esposa dele. Um grande abraço pra família. Vou nem perguntar por quê. Tchau. Vou falar.